Hoje em BH, então você já pelo que eu tô vendo aqui, até hoje dos que eu já entrevistei, você é o Cara, que mais já assim, vendeu, o que mais tá no de mais alto. BH não. De BH não, tem uns caras que são low profiles, que Que não não botam aparece, muita né? câmera, que faturam bem, assim. Então, assim, mas é, a gente tá sempre aprendendo, a gente sempre tem o que aprender. Eu aprendo muito, velho, com quem tá começando ainda, porque talvez ele tenha alguma informação que eu não tenho. Então, eu sou muito humilde em questão de aprender, em questão de ouvir, em questão de respeitar a opinião dos outros. Eu não me gabo como sabichão, a coisa tem que ser assim, assim, assado, porque eu não sou o rei da razão. Eu sempre tenho que aprender, até com as pessoas que estão começando, eu tenho que aprender com elas. Então, eu acho isso assim, muita gente fala que me inspira em mim, que eu sou top, etc. E eu gosto muito disso, de saber que eu tô ajudando alguém e se espelhando. Isso é muito Porque top, quando você velho. começou, você se espelhou em alguém, né? Quem Me que foi as espelhei em pessoas que alguém. você se espelhou? Velho, quando eu entrei, eu me espelhei no Jeff Jeff, Econ. quem mais? No Jeff O Econ. próprio pai do tráfico te Do ajudou, né? próprio pai do tráfego. É, cara, pelo Tomé mesmo. Ah, o O Tomé, Tomé, assim, eu o não próprio sabia Iago falou, o Iago falou dele também. das outras coisas, mas ele me inspirou muito também por ser jovem. Você tinha me falado E também do Cadu Eds também. do Cadu Eds na época também. Essas pessoas me inspiraram muito, velho. Então é sempre bom você ter alguém de espelho, velho. Alguém pra você se inspirar. Pra você falar, putz, ele tá vendendo tanto, eu tô vendendo tanto. Se eu tô vendendo 10, ele tá vendendo 100 mil no dia, eu também posso. Se ele tá fazendo alguma coisa que eu não tô fazendo. Então, já é uma dica, galera, ó. Pra você que tá com seu Instagram cheio de seguidor aí aleatório, você tá seguindo pessoas nada a ver, se você quiser, tá querendo começar com algum negócio, pode ser qualquer negócio, né? No marketing digital, qualquer coisa. Sigam pessoas do Que nicho querem que você. chegar onde você É, chegou. se você quer, por exemplo, você chegar no patamar do Thales, você vai seguir ele e Ele os não tem que. outros Vocês não tem que chegar no meu patamar, vocês têm que ser melhor maior do que eu. que ele. Siga só essas pessoas e faça o que ele fez aí, ó. Acompanhando essa galera, pedindo orientação, dica. Você chamava os caras no Instagram? Chamava, tem conversa meio com o pai do tráfego. Hoje a gente é amigaço, mas eu já mandei print pra ele de conversa também quando eu tava começando. É engraçado, é assim, é bom de ler. E velho, You muita don't gente. leave me alone.